Boa tarde, pessoas, mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou Yo-Kai. O vídeo de hoje é o nosso CPFD, daquela que eu faço quando junto a 3 animes, né, que eu faço um eixo comum de debate. Os animes no caso de hoje vai ser Mirai no Mirai, Tokiwou Kakeru Shoujo e Tekkonkinkreet, eu acho que é assim que é a pronúncia. E o tema em comum desses 3 animes que eu vou debater, né, o eixo temático para, enfim, ilustrar e ser também ponto de fuga para o debate, é a ingenuidade. O que eu vou debater em ingenuidade, né? Primeiro, o que é ingenuidade, a gente pode pensar, né? É uma ação provavelmente espontânea, não experienciada, que não imagina a consequência que vai acontecer, ou que não tem um esclarecimento, ou uma crítica, um pensamento profundo sobre as coisas ao redor. Então, age de maneira mais espontânea, de maneira mais imediata, e principalmente de maneira positiva, talvez positiva, ou um tanto quanto infantil. Então, uma pessoa ingênua tende a ser infantil, tende a ser simples, né? Tende a pensar de maneira um pouco mais simples, não pensar no patamar mais amplo das coisas, na teia, né, das relações, e entender as coisas de maneira mais direta, né? Principalmente em elementos mais palpáveis e, enfim, imediatos. Temos 3 personagens ingênuos nessas 3 obras que eu citei. Eu vou passar os slides e vou falando sobre, respectivamente, cada obra e cada personagem dessa obra em específico e sobre a ingenuidade dele nessa obra, ou no caso. Começando aqui pela nossa Makoto, do Tokiwou Kakeru Shoujo. Qual a ingenuidade da Makoto no filme e qual a ingenuidade do personagem em si, né, podemos pensar. A Makoto é uma adolescente, ou seja, ela já está numa fase de muitos medos e inseguranças. Então ela tende a ir pelo simples, a ir pelo seguro, a ir pelo confortável, a ir por aquilo que ela já está acostumada, por aquilo que ela sabe que não dá problema. Isso é uma ingenuidade. Por quê? Porque ir pelo simples, ir pelo que está acostumado, ir pelo mais confortável, muitas vezes é acabar caindo em consequências, né, ou em situações onde as complexidades do meio acabam, enfim, te impugnando de maneira negativa, dando resultados ruins, trazendo desastre em geral, né? Tanto é que ela, como ela adquire um poder muito específico, que é dobrar o tempo, ela usa esse poder de maneira extremamente ingênua, extremamente pouco ambiciosa, sem ter um real domínio sobre a reflexão sobre o que é esse poder, sobre quais as circunstâncias, quais as possibilidades de utilização desse poder, e usa no cotidiano, para não passar numa prova, para passar numa prova, para não ouvir uma palavra ou uma declaração que ela não deseja ouvir, coisas desse tipo. Então, é uma ingenuidade muito patente, onde a personagem ela escolhe não observar a complexidade da realidade e escolhe observar e entender a realidade apenas de acordo com aquilo que é mais fácil, de aquilo que é mais tranquilo, aquilo que dá menos problema, que dói menos, que incomoda menos. Então, a Makoto tem esse defeito, essa ingenuidade dela leva várias consequências, para os amigos dela e para ela mesma, para a família não tanto, mas para os amigos e para ela. Então, de um modo ou de outro, essa relação mais simples com o meio, né, uma relação mais espontânea, no caso dela, onde ela não consegue entender e aguentar as responsabilidades e o impacto do meio de maneira mais, digamos, meio adulto, né, um meio que te obriga a tomar posição, um meio que te obriga a pensar, planejar o futuro, enfim, que te tira do imediatismo, né, do dia a dia. E a Makoto é uma pessoa extremamente dia a dia, extremamente cotidiana, então ela é ingênua nesse sentido. Entre outros sentidos também, principalmente no sentido afetivo, na sua falta de experiência com o amor, e não saber lidar quando alguém sente algo por ela, então também é ingênua nesse ponto. Vários modos de ser ingênua, né, em várias situações diferentes, e com várias consequências adversas, dependendo de onde você está sendo ingênuo, como você está sendo ingênuo, ou seja, o quanto você está simplificando a situação e o quanto essa simplificação acaba causando inúmeros conflitos, né, devido a você não levar em consideração a complexidade da situação. Mas é isso aí. Passando para o próximo personagem ingênuo do dia, do anime Mirai no Mirai, temos nosso pequeno Kun, que é o jovenzinho de 4, 5 anos, que ganhou a irmãzinha nova, né, que ganhou a recém-nascida irmã. É um anime também do Hosoda, né, do Mamoru Hosoda, que é o mesmo cineasta e diretor do anime anterior, né. Nesse filme que é depois do Tokiwou, né, ele é 10 anos praticamente depois que ele fez, o Kun, ele nada mais é do que uma criança descobrindo a realidade, descobrindo as adversidades e os seus próprios sentimentos. E óbvio que ele vai ser ingênuo. Não tem como uma pessoa que está em fase de crescimento, que está descobrindo o que sente, descobrindo a inveja, descobrindo a carência, descobrindo a birra, descobrindo o rancor, todos os sentimentos que a gente vai desenvolvendo no decorrer da infância e da adolescência, ou seja, que vai florescendo na gente, a gente vai reconhecendo, conseguindo significá-los ou tentando entendê-los ou explodindo mesmo, porque a gente explode em vários e vários momentos da nossa vida. No caso do Kun, ele de fato ele tem uma explosão, um rage, um ódio, um sofrimento muito focalizado e muito no fato de ele perder a prioridade dos pais, né, de não ser mais o centro das atenções. E isso é extremamente ingênuo, porque ele não consegue reconhecer o quanto a irmãzinha dele é delicada, o quanto ela acabou de nascer, enfim, N situações ali que de fato não teriam como os pais dele darem atenção para ele, sendo que de fato a Mirai tem que ser prioridade emergencial mesmo, o ponto central de todo o foco da atenção dos pais, porque ela acabou de nascer. E ele está na fase de descoberta, tentando aprender a andar de bicicleta, as frustrações físicas, as frustrações psicológicas, tudo isso vai sendo maturado e amadurecido, e essa é a parte legal, que ele é um pequeno jovem de 4, 5 anos que amadurece e deixa de ser tão ingênuo, ele não deixa de ser completamente ingênuo, mas ele perde a ingenuidade parcialmente no decorrer do filme, por causa da dinâmica lá da direção, onde você interage com vários personagens do passado e do futuro, eles ensinam para você e te ajudam a refletir sobre a realidade presente. Então, a ingenuidade dele é abraçada pela sociedade, digamos, né, pela experiência da sociedade, e a partir disso ele consegue se encontrar o seu próprio local, né, a sua própria estabilidade, a sua própria segurança e a sua própria confiança para ser um irmão e para ser uma pessoa um pouquinho melhor. Eu acho que ele ainda é criança, ele não vai ser nada diferente do que uma criança, mas ele vai agir de maneira um pouco mais consciente, um pouco mais reflexiva e mais madura e menos ingênua. E ele aprende a andar de bicicleta, ele aprende a dar conta de desafios, ele aprende a conviver com a diferença e conviver com a surpresa e com a arma dele, com as carências, com as necessidades e fragilidades, principalmente em relação à arma dele nesse caso, ou mesmo entender os pais, parcialmente, como eu disse, não completamente, ele ainda é uma criança. Mas ele evolui muito, então a ingenuidade dele é necessária, porque ele simplesmente não pode. Uma pessoa que acabou de ser gerada no mundo, que está adentrando a sociedade, é naturalmente ingênua. Não tem como ter uma noção das coisas. Você não pode deixar uma criança atravessar a rua sozinha. Você não pode deixar uma criança brincar com fogo, entendeu? Você não pode deixar uma criança dirigir o carro, fazer coisas que são absurdas, entendeu? Então, elas são ingênuas, elas não têm noção da cadeia de causas e efeitos e das relações das consequências em geral da realidade. Então, ingenuidade faz parte do processo de amadurecimento. Não tem como ser maduro se você não for ingênuo primordialmente. E para você ser uma pessoa consciente da realidade, você necessariamente tem que refletir e estar inserido dentro de mecanismos que te deem capacidades para refletir, capacidades para interagir com a diversidade e assim deixar de ser ingênuo e pouco a pouco, paulatinamente, amadurecer e se tornar uma pessoa mais humana, dentro do contexto humano, entendeu? E se tornar, de fato, um ser social. No caso, o Kun está crescendo, ele está se desenvolvendo. Então, sim, ele será algo assim, que nem o pai dele, que nem a mãe dele, que nem o avô dele, que nem a própria irmã do futuro dele, ou que nem ele do futuro, como vocês podem ver, que já é uma pessoa extremamente mais... Aí que é engraçado, né? Amadurecer também significa se tornar mais frio, apático, traumatizado, e o eu do futuro dele tem isso. O eu do futuro dele já é uma pessoa que não é mais inocente, que não é tão ingênua mais, pode ter algumas ingenuidades ainda, mas tem coisas que ele já, enfim, desenvolveu, certas experiências de vida, certas características culturais de comportamento, mas se torna uma pessoa muito meio que solitária, amarga, uma pessoa traumatizada por alguma coisa que aconteceu no decorrer da vida dele e que moldou a personalidade dele, moldou como ele entende o mundo, como ele interage com o mundo. Então, sim, deixar de ser ingênuo também significa, muitas vezes, se tornar um adulto triste, um adulto sofrido, um adulto cheio de más memórias, más relações, de traumas de N tipos. Mas é isso, né? Fazer o quê? Mas é interessante esse desenvolvimento do Kun, embora não seja tão explorado, mas o que é ingenuidade e como ela não pode deixar de estar presente nas pessoas. Toda vez que você se depara com uma coisa nova, você é uma criança, você tem uma visão de criança, então você é ingênuo. Se você é, por exemplo, só para ilustrar, se você entra na faculdade, você entra de maneira ingênua. Se você entra num outro curso, você entra de maneira ingênua. Não importa se você tem 50 anos de idade. Entendeu? A ingenuidade é uma característica presente em todos nós. Se você começa a conhecer uma nova pessoa, você não conhece a pessoa direito, você se comunica com ela de maneira ingênua. Você está interagindo, querendo ou não, com a diversidade, com algo novo. Toda vez que a novidade se apresenta na nossa frente, a gente é impactado com ela com uma perspectiva de muito, digamos, que enxerga muito pouco, sabe? Que tem um ponto muito restrito de entendimento. E a partir do entendimento, uma constância de relação, ou seja, uma relação que se propaga, você consegue solapar, né? Deixar de ser ingênuo no decorrer do processo. Mas é mais ou menos isso aqui no nosso 1. E temos agora o Tekkon, eu falo Tekkon porque eu acho que eu vou errar a pronúncia se eu fizer mais que isso. Mas o nosso anime do Tekkon tem o Shiro e o Kuro. Dentre eles, o mais ingênuo dos dois é com certeza o Shiro, né? É meio patente, porque... E o porquê da ingenuidade dele? Além dele ser uma criança assim como o Kun, um pouco mais velha, tem uns 10 anos, mas a ingenuidade dele não advém necessariamente da infância, ela vem da fuga. Ela vem do trauma, como eu estava falando. Ingenuidade, como aconteceu com o Kun quando ele se tornou um adulto e se tornou menos ingênuo, mais maduro e mais sofrido, no caso do Shiro, é um tanto quanto paradoxal, porque por ele sofrer, por ele estar abandonado, por ele não ter mãe, não ter pai, não ter carinho, não sei o que lá, ele meio que volta a ser criança, ele fica mais ingênuo e mais infantil do que ele deveria ser. Ou seja, ele tem um choque na realidade, a realidade agride ele de um modo onde ele se torna abobado. Bem abobado. Eu não sei dizer se é mentalmente abobado, mesmo só de personalidade, mas ele é muito criança, é muito infantil, e a realidade dele é completamente fantástica. É a ingenuidade pela negação. É a ingenuidade por você interagir com um ambiente complexo, você até conseguir entender um pouco a complexidade do ambiente, ou como ele é, mas ser tão complexo que você não tem escolha a não ser voltar atrás e pensar simples, e agir simples, e ser simples. Então, para ele não sofrer, eles têm que ficar no simples. E ficar no simples é ficar na ingenuidade. É fechar os olhos, é virar as costas e é ser alienado. Ele tem que se auto-alienar da realidade e se proteger na sua própria ingenuidade. Isso acontece? Acontece. Acontece com muita frequência com adultos, acontece com todo quanto tipo de gente. Por exemplo, quando você entra num contexto onde você fracassa. Não passa no vestibular ou fracassa no relacionamento. O que acontece? Você pode pensar de maneira complexa e falar: ah, eu realmente agi de maneira errada aqui, eu não estudei, ou nossa, eu poderia ter feito isso, ou fiz aquilo em volta disso. Não, você bota a culpa em alguma coisa. Ah, não, a culpa é do sistema, a culpa é da minha mãe, a culpa é que eu não tenho dinheiro, a culpa é que, sei lá. Quando você bota a culpa em alguma coisa, quando você abstrai de pensar a complexidade das coisas, você se auto-coloca com uma perspectiva ingênua, uma perspectiva que se protege na ingenuidade, que se protege na ignorância. Então, ser ignorante, ser ingênuo, faz parte também como um mecanismo de defesa, além de um mecanismo natural, que advém junto com a gente, enfim, pra gente ser o que a gente é, né? Pra gente estar aprendendo, também vem num contexto onde a gente é deparado com um conflito, a gente escolhe ser ingênuo, escolhe ser ignorante, escolhe ser simplista, para que essa resposta satisfaça a nossa resposta anterior. A gente vota numa pessoa, ah, mas não faz mal que essa pessoa é tudo político, é tudo corrupto. Ou alguns raciocínios idiotas simplistas que generalizam, né? Enfim, esse tipo de pensamento que faz generalizações, mas esse tipo de pensamentos, né, que faz esse tipo de coisa, são um modo de você se tornar ingênuo porque você está com preguiça de pensar ou porque você tem um preconceito pré-estabelecido e quer defender esse preconceito. Ingenuidade também é um modo de defesa de preconceitos, entendeu? No caso do Shiro, é isso. No caso do Kuro, eu não sei muito como debater o Kuro, porque ele também é traumatizado que nem o Shiro, só que ele não é ingênuo. Ele é bem maduro. Só que ele é um maduro que entra em colapso. Essa é a diferença. Ele é um maduro que ele não vai ficar ingênuo, mas ele vai entrar em colapso psicológico, igual o Shiro, só que o colapso psicológico dele vai levar à agressividade e vai levar à alucinação. E é complicado, porque ele vai se tornar uma espécie de besta mesmo, uma bestialidade. Ele vai se tornar... A dor vai ser tão grande que ele vai se tornar um pequeno monstro, como o Minotauro, como denota no anime, para conseguir dar conta do sofrimento que ele está presente na vida dele. Então, eu não sei debater direito como a ingenuidade entra no contexto do Kuro. é uma coisa bem delicada. Eu nem sei se entra direito, né? Porque é um patamar diverso, assim, é bem diverso. Então não, acho que nem dou conta de pensar sobre isso agora. Tem que pensar direito, mas não. Vou deixar aqui, vou deixar aberto, porque eu realmente não sei. Mas do Shiro dá para entender mais ou menos como funciona a ingenuidade. Deu para entender a partir do contraste desses personagens. Se você vê os animes e entender, fazer uma comparação, uma análise junto a eles como objetos de análise, né, com esses personagens como objetos de foco nesse conceito, né, você consegue entender melhor como é que funciona e desdobra essa expressão da humanidade em específico. Tanto no nosso colega Shiro, quanto na Makoto, no filme do Tokiwou, quanto ao nosso colega Kun, o pequeno Kun, jovem Kun. E é essa a ideia, pessoas cortar com os slides. Esse foi mais uma análise de eixo de tema, né? Entre três animes diversos, e eu acho que é mais ou menos isso que eu queria falar. Eu atrasei um pouco essa aqui, porque me bananei por causa do fim do ano, mas era essa a ideia mesmo, não vou me alongar. Obrigado por ouvirem e espero que isso dê para as pessoas, ou para quem ouvir também, né, pensar um pouco sobre o que significa ingenuidade, o como somos ingênuos na realidade, quando somos ingênuos na realidade. A gente vai e volta, né, quando a gente é mais ou menos ingênuo, quando a gente é mais ou menos maduro, como isso funciona na nossa perspectiva, na nossa personalidade. Se vocês quiserem analisar outros personagens também, a partir desse viés de entendimento também, né, o quanto conflitos geram ingenuidade, o quanto conflitos geram um amadurecimento, né, varia muito isso. E é isso, pessoas, obrigado aí e até a próxima. Eu espero que de fato seja relativamente útil esse tipo de reflexão. Mas é isso.